Vendo em velhas fotos meu rosto onde não estás, a face em que estás como dor, esquecimento, penso em que estarão fazendo na China agora com tanta tristeza como a que caí em mim. Ou crescerá como outro outono humano, cheio de ouros, de doçura, com um fogo no meio do como teu nome, ou seja, crepitarás entre os lotos de Hangzhou, debaixo de setembro, como quando encontrei a justiça no mundo e era como teu rosto. Melhor dizendo, te amo.